Ouais. Regardez. Dites-moi, qu'est-ce qu'il y a de... Bonito, c'est carré. Não é pra assim. Não. Não é necessário. Assista aqui, uma gata. Vai. Nada. Vai. Vira as fotos. Pro outro lado, mano. Pro outro lado. É. Você tá virando do outro lado. Vai. Pra isso agora? Não. Inocência foi embora, cadê aquele moleque que você abandonou? Sofri bastante, mas eu tô aqui. Por fora até parece que tô bem. Tô confiando mais em nada, chorando de madrugada pra não incomodar ninguém. Hoje eu voltei lá no passado. Vai. Achei que você tava morto, até vai. Pensei em me matar, né? Aí, mas vai. Não pude o que fazer, né? A gata ficou, mas eu tô aqui. Tá de mal, velho. Por fora até parece que tô bem. Tô confiando mais em nada, chorando de madrugada pra não incomodar. Dia 18 de outubro de 2017, mais um ano se passou. Dia 18 de outubro de 2017, mais um ano se passou. Vai falar. Inocência foi embora, cadê aquele moleque que você abandonou? Sofri bastante, mas eu tô. Parece que tô bem. Tô confiando mais em nada, chorando de madrugada pra não incomodar ninguém. Hoje eu voltei lá no passado, lembrei daquele abraço que eu vou não volta mais. Hoje eu procuro um consolo, tô a ponto de ficar louco. Só que nada se compara a um abraço de pai. Aquela figura paterna, mano, que merda, procuro, cadê você? Achei que você tava morto, até pensei em me matar pra ver se vai. Andermundo se puder. Agora dá um passo pra frente. De 2017, mais um ano se passou. Ela vai ser triste, ligado? Olha a tela. Inocência foi embora. Ela vai pra frente. Demorou. Ixi, eu tô nesse porquê. Eu tô 10 anos nesse porquê. Tá lá no espelho. Manda o mundo e se fuder. Agora triste, era mais triste, era mais. Vai assim mesmo, dá assim mesmo, assim mesmo. Dia 18 de outubro de 2017, mais um ano se passou. Cuidado, sai daí, gordão. A foto, vai, a foto, tira a foto rapidão, vai isso aí. De nós dois. Por fora até parece que tô bem. Tô confiando mais em nada, chorando de madrugada. Pra não mudar ninguém. Calma aí. Vai. Ação. Ela passou assim, ó. Olha o tumulto lá, generalizado, que ela arrumou pra mim aí. Ah, tumultuou, né? Ela tumultuou sem precisão nenhuma, né? Foi algo assim, bem, tipo, meu. Tipo, assim, eu não sei o que é que. Vai. Thank you.